know you're acting shy, looking at the corner of your eye. So I pick my heart up off the floor, move my feet closer to yours, catch my breath and I say, I'm the one you're looking for, boy. So come on, come on, dance a little dance, take my hand, darling, take a chance. You be my queen, I'll be your king, show you everything that you've been missing, shorty. So come on, come on, dance a little dance, got me in a trance in just one glance. So don't wait no more, I'm the amor, I'm the one you're looking for. Fala pessoal, buongiorno a tutti, tutto bene? Seja bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Ângelo Baietta, especialista imobiliário aqui na Praia de Peruíbe. Depois de uma semana de uma chuva aqui incessante, hoje eu quero te apresentar a casa mais linda aqui da Praia de Peruíbe. Falando em imóveis novos até 450 mil reais. Sucesso de venda desde 2019. Projeto realmente maravilhoso. Então me acompanhe até o final que eu vou te dar todas as informações e detalhes deste belíssimo imóvel. E se você não está ainda inscrito no nosso canal, se inscreva para estar sempre notificado de todas as novidades do mercado imobiliário aqui de Peruíbe. Mas agora vamos começar com a apresentação, então me segue nesse tour e vem comigo. Bom pessoal, frente do imóvel aqui, duas casas aqui térrea, né? Edificada num terreno de 150 metros cada uma. Área construída 84 metros quadrados. Bom, estamos aqui no bairro Floralica, o bairro que mais cresce aqui em Peruíbe, né? Bairro assim, realmente assim, em fortíssima expansão, tá? Aqui, ó, se você vinha aqui ano passado, não tinha nada aqui, tá? Era só terreno, como aqui, né? Tá? Olha agora a quantidade de casas que você vê aqui ao redor, né? Tá? Bom, um projeto aqui realmente que fez um sucesso extraordinário, tá? Essa aqui é a 12ª casa que o proprietário está fazendo, aqui a construtora, né? Então assim, é realmente casas com muito sucesso, né? Bom, olha aqui, casas assim, com o nível da rua bem alto, tá? Ó, você pode ver aqui, tá? Realmente é um nível bem alto, né? É, acho que é aproximadamente aqui um metro da rua. Bom, vamos entrando aqui. Então assim, olha que linda aqui essa entrada, esse portão de alumínio, tá? Piso aqui de porcelanato aqui até na calçada e esse jardim bem bonitinho aqui. Aqui na frente, né? Aqui na sua calçada. Bom, vamos entrando aqui agora. Tô entrando na porta errada, né? Olha só agora. Olha só. Aqui. Uau! Uau, uau, uau! Que casa maravilhosa! Uma casa linda! Porque assim, o projeto, vocês que me assistem, né? Vocês devem ter já visto essa casa aqui. Nos vídeos, né? Tá? Mas assim, cada casa ela tem alguma coisa de diferente, tá? Olha só, era de lazer, tô toda aqui na frente, mas que área de lazer que você tem aqui? Olha, uma piscina linda, piscina grande, tá? Não é aquela piscina pequena. Aqui a gente tem uns 5 metros, né, por um 3, tá? Piscina aqui toda iluminada, tá? Seja na parte de LED da piscina, tá? E também temos iluminação aqui na parede, né? Olha aqui, cascata linda, que cascata! Um projeto realmente sensacional. Olha aqui, ó. Que
linda, ó. Porcelanato, misturando aqui um outro porcelanato com uma textura de pedra, né? Ó aqui. Maravilha, né? Piscina aqui de vinil com uma textura aqui verde, né? Então, logicamente a água ela fica dessa cor, né? Um verde esmeraldo, né? Fica muito, muito bom. E também nosso espaço gourmet tá lindo, maravilhoso. Aqui a gente tem a pia, tá, de apoio, né? Um armário ali superior e nossos churrasqueiros aqui de plantão vai se deliciar com essa linda churrasqueira, tijolo à vista. É um tijolo aqui mesclado, né? É um tijolo aqui mais moderno, vamos dizer, tá? Então, essa aqui é a sua área de lazer, né? Bom, fachada aqui, você já conhece esse tipo de fachada, tá? Aqui uma fachada, vamos dizer, com um telhado tipo suíço, mas com exatamente duas águas aqui de telhado, tá? Então temos também aquela outra parte. Bastante uso de madeira, tá? Olha aqui. Toda madeira aqui nobre, né? Realmente um telhado aqui lindo. Aqui, tudo forro. Porta social, porta aqui de vidro que te leva na cozinha. Eu vou entrar aqui pela cozinha, tá, gente? Então, vou começar aqui direitinho. Bem-vindo a quem sabe a sua casa nova, tá? Espero de poder realizar um sonho de uma família linda aqui, né? Apresentando essa lindíssima casa, quem sabe, né? Bom, vamos entrando aqui agora, vou entrar aqui pela cozinha, tá? Mas vou mostrar primeiro a sala, né? Com certeza. Bom, piso de porcelanato aqui. Um porcelanato aqui com textura de mármore, né? Não é um mármore Carrara, é uma textura de outro tipo de mármore. Olha aqui, ó, sala aqui, para um ambiente, tá? Olha só. Parede aqui em textura projetada, tá? Que linda. Realmente. A textura projetada se usa muito, muito, muito agora, né? Acho que um acabamento que está ficando um acabamento padrão de revestimento, sia interno que externo, né? Bom, agora, essa cozinha, ela é espetacular, então, assim, cozinha toda planejada, ó. Mas, ó, aqui, lindo esse detalhe, deixa eu te mostrar aqui, ó. Aqui um detalhe aqui ripado, tá? Com essas duas luminárias suspensas, ficou bem lindo, né? Ó, café da manhã aqui vai ficar sensacional, né? Ou até a noite, né? Vai comer uma pizza aqui, só falta as duas banquetas aqui, né? Bom, uma pia aqui bem larga, né? Aqui a gente está falando já de uns 3 metros de pia, se não mais. Aqui todo o gabinete, né? Com os planejados. Cooktube, tá? Cooktube tá de graça aqui para vocês. 5 bocas, tá? E aqui tem a outra parte dos móveis, né? Bom, agora vamos passar aqui na área íntima da casa, 2 dormitórios, sendo uma suíte. Já vou começar aqui mostrando para vocês a suíte. Ó, que linda. Suíte bem espaçosa, né? É, realmente, o acabamento é primordial nessa casa, né? Muito, muito boa. Bom, agora estamos aqui na suíte que... Olha só, que pedra linda, tá?
Tom de azul, né? Gabinete. Já vem aqui com seu espelho. E aqui seu box do banheiro, né? Aqui já vem instalado também no chuveiro. Agora, mais aqui uma. Vou te mostrar outro quarto. Basicamente ele um pouco menor, né? Muito bem acabado, né? Já tem respondo ar-condicionado. Bom, vamos fazer o seguinte, ó. Quem comprar essa casa, tá? Até o final do mês, eu vou dar um ar-condicionado para a suíte, tá? Tá bom? Então, ó, presente da Ângelo Imóveis aqui. Olha esse banheiro também, que lindo. Banheiro aqui social, desculpa. Banheiro social aqui. Olha o investimento desse banheiro, é. Realmente. Por isso que essa é a casa mais linda de Peruíbe nos imóveis novos, até 450 mil, né? Com certeza. Bom, deixa agora te mostrar aqui a área do fundo, aqui o corredor. Tá? Corredor aqui bem largo. Temos aqui a área de serviço. Tá? Bem ampla, né? Para você acomodar toda a máquina de lavar aqui, né? Dá para fazer até umas prateleiras aqui. Tranquilo, né? E aqui é a área do fundo, né? É o famoso recuo, né? Aqui das construções em Peruíbe. Não, me fala uma coisa, que espaço é esse para tomar aquela chuva depois que você volta da praia, né? Ou depois que sair da piscina. Ó que espaço lindo, né? Nossa, maravilhoso, né? Maravilha. Bom, gente, isso aí. Realmente, casa maravilhosa, linda, corre, porque essas casas geralmente são vendidas bem rápido, né? Tá bom? Ah, outra coisa, né, que eu esqueci de falar para vocês, tá? É sobre as calhas, tá? As calhas aqui são todas embutidas, então assim, você não vai ter água aqui na casa, tá? Olha aqui, não, só para te mostrar aqui, você vê, ó, são todas embutidas, né? E ela depois sai na rua. É isso aí, casa nota 10, maravilhosa, linda. Quero vender, tá? Para vocês. Bom, uma casa linda, não tenho mais adjetivos para usar, né? Porque realmente, casa maravilhosa que nem essa. É por isso que é sucesso de venda, né? Valor de venda, R$410 mil, documentação impecável, tá? Se você precisar financiar, não tem nenhum problema. Aliás, financiamento, entre em contato com a gente faz a simulação, faz a aprovação do crédito, sem muita burocracia, tá? Mais informações aqui embaixo da descrição, você acha todos os detalhes deste belíssimo imóvel. Liga para o nosso time de corretores, no número que está aparecendo agora na tela. Entra em contato para agendar sua visita neste lindíssimo imóvel. Pode ser seu, tá? Corre, que com certeza tem já muito cliente visitando esse imóvel aqui, né? Mas agora no feriado, né? Capaz de sair uma venda aqui nessa casa. Bom, gente, muito obrigado pela sua atenção mais uma vez. Um grande abraço e se lembra que na Ângelo Imóveis seu sonho é nossa prioridade. Tchau, tchau.